don't get around, but there's something about you, something about you I like, about you I like. You're crazy for saying I should slow down, but maybe I'm escaping the love we found. There's something about you, something about you I like, about you I like. I get too drunk and too scared and lie to you. If only you knew I would die for you. One of us gotta say the obvious. Nobody loves me better. Nobody loves me better. Nobody loves me better. Guess I'm just too scared to settle down. There'd be many nights I got too high and almost left town. But there's something about you, something about you I like, about you I like. I get too drunk and too scared and lie to you. If only you knew I would die for you. One of us gotta say the obvious. Nobody loves me better. Nobody loves me better. Gotta say the obvious. Nobody loves me better, yeah. I get too drunk. Oi meninas, tudo bom com vocês? Sejam bem-vindas a mais um vídeo aqui no canal. Hoje o dia é de faxina, gente. Eu vou dar uma faxina ali na cozinha, né? Como vocês já viram, eu já comecei pela sala, porque eu tive que aspirar esse sofá e o chão, gente. Ontem Mariane tava comendo aqui salgadinho no sofá e do nada o pote virou, gente. Tinha que ver a bagunça que tava aqui o sofá e o chão. Então eu tive que dar aquela aspirada, mas foi uma coisa básica. Não vou me pegar aqui na sala, né? Vou lá pra cozinha, que lá eu tenho até panela pra arear, gente, ó. Já tem um tempinho que eu não areio minhas panelas, porque eu tava sem bombril, arear o fogão, então vai ser aquela geralzinha ali na cozinha, né? E o que eu puder filmar, eu vou filmando pra vocês, tá bom? Espero demais que vocês gostem, vou pedir o joinha de vocês. Se inscreva no canal se não for inscrito, deixa bastante comentário, gente. Vamos comentar bastante sobre o vídeo, né? E é isso, meninas. Se quiserem também, vou deixar o meu Instagram passando aqui embaixo, se vocês quiserem ir lá me seguir, tá? Então, vambora lá que tem bastante coisa pra me fazer aqui. Meninas, como vocês viram, eu já comecei pela sala e olha isso. Meu aspirador tava limpinho, porque eu limpei ele ontem. Olha só a sujeira, gente. Só do sofá e praticamente do chão, né? Olha isso. Gente do céu! Eu fico, cada vez que eu passo esse aspirador no sofá, que eu vejo essa sujeira, gente, cada dia eu me surpreendo de novo, porque a gente acha que não é tanta sujeira no sofá, né? Olha isso. E eu passei de leve, vocês viram que eu passei bem rapidinho aí, né? Só pra tirar, ó, coisas de biscoito, olha só, tá vendo? Que tava aqui no sofá que Mariane derramou, ó. Mas é isso, a sala aqui tá toda limpinha, deixa eu mostrar pra vocês, ó. E como eu falei aí no vídeo, não vou me pegar aqui na sala, foi mesmo só pra tirar essa sujeira do biscoito, que a sala já tava limpinha, foi só isso mesmo, né? Aproveitei, tirei o tapete, sacudi e aproveitei e passei logo o pano, gente. Ó, tá até aqui. Aí deixa eu mostrar pra vocês aqui a cozinha que eu vou limpar agora, eu vou dar uma geral, ó. Ó, olha isso, gente. Isso aqui é tudo pra me poder colocar em ordem, né? Colocar o que tem que lavar pra lavar. Isso aqui que eu acabei de fazer o lanchinho pra Mariane, né? Aí tem coisas ali, eu vou arear aquele fogão. Feijão, ó, que ontem eu fiz feijão, mas botei nos potinhos, né? Que eu boto pra congelar, aqueles dois potes ali que ficou. Olha só, gente, vou lavar esse louceiro todo, limpar as bancadas, essas coisas assim da cozinha. E hoje eu vou pegar assim, vou limpar aquele armário ali, aquele móvelzinho ali, e vou limpar a geladeira também, gente, porque ali em cima deve estar só a tristeza, né?
Ai, ai, então vamos lá me acompanhar aí. Meninas, deixa eu mostrar pra vocês aqui a compra do açougue, né? É praticamente pra quinzena, né? Que a gente sempre compra no açougue, a gente não compra no mercado, igual eu já falei pra vocês, né? No mercado grande. Eu não vou fracionar, meninas. Eu tô sem saquinho pra fracionar, tô sem pote, tô sem nada. Então, eu vou me ver aqui, né? Porque eu gosto de fracionar, porque, ó, pra tirar, pra descongelar, depois congelar de novo, é um sacrifício. Nossa, mas eu esqueci de comprar o saquinho. Aqui tem 2 quilos de salsicha. Aqui tem 2 quilos de carne moída. Aqui tem linguiça, ó. Dessa aqui, ó. É pra churrasco. É igual toscana, dessa grossa, né? Aqui é músculo. Ó, gente. 2 quilos de músculo. Aqui é linguiça fina. Essa linguiça fina é muito gostosa. Ela é bem temperadinha. Uma delícia, gente. Aqui nós temos costela, ó. Tem esse fardo aqui de linguiça calabresa. Aí aqui um pacote desse de coração, ó. Aí aqui nós temos contrafilé, ó. Contrafilé. Aqui também tem uns 2 ou 3 quilos de contrafilé. Isso aqui, gente, é carne suína, tá? Eu agora esqueci o nome, como é que fala, gente. Mas é cortado em bife, ó. Ó. Mas é carne de porco isso aqui. E aqui temos carne seca, ó. Olha só, esse pedação de carne seca, gente, com essa gordurinha aqui. Nossa, tem uns 2 quilos também aqui de carne seca, ó, pra botar no feijão. Então não tenho como fracionar, gente, ó. Eu esqueci de comprar o saquinho. Aí vou ter que congelar, né? Porque a carne chegou aqui. Eu já vou ter que congelar. E depois pra descongelar, pra poder fracionar, vai ficar difícil, né? Complicado, né, gente? Mas é isso. A carne da nossa quinzena tá aqui, né? E às vezes até passa, gente, da quinzena, né? Put on the show. I'm dancing on the tables, and I must say I got a taste for flipping out. I'm glancing at the haters, and I know they wish they did the shit I did tonight. You wanna break some things, alright. All of the cups are out of sight. You wanna drink, cause I can buy. You're dancing on the tables, so am I. I'm not usually the one. Kinda dream about a good thing. We are running out of sunlight. It's not necessary for these guys to know all about. Look, there's a bruise right here. One or a few on there. Man, did you see me though? Cause I sure put on the show. I'm dancing on the tables and I must say. Put on a show. Bye.
Nossa, meninas, achei que eu não fosse terminar nunca essa louça aqui. Olha a quantidade que eu lavei. Gente do céu. Ai, ai. Aí não passei nada na pia aqui, né? Porque eu vou guardar essa louça. Vou ter que secar ela dessa vez, né? Porque eu tô precisando desocupar aqui a pia pra me poder limpar, né? Aí depois eu vou lavar ali também, ó. Agora eu vou vir aqui, ó, pra parte do fogão, gente. Ó, tá sujinho, ó, de ontem. Olha, da janta. Vou aproveitar que agora eu tenho bombril, vou arear logo. Vou arear isso aqui, vou arear isso, ó. Vou arear isso aqui, vou arear tudo, gente. Só isso aqui que eu não consigo tirar, né? Mas aí vou dar uma limpeza. Olha o estado dessa bancada, gente. Aí, meninas, ó, deixa eu mostrar pra vocês, ó. Comprei, ó, o óleo mineral. E vou tá passando aqui, ó. Eu só não sei se esse óleo aqui mineral, mas eu acho que serve, gente. Eu acho que serve sim. Aí eu vou tá passando aqui, ó, nessas coisinhas aqui, aqui também. Eu depois vou tirar esse aqui, ó, quando eu estiver lavando aqui, vou tirar pra lavar também. Esses pratos aqui tá bem gorduradinho. Aí vou limpar aqui a bancada, vou passar o óleo mineral aqui. Eu tenho que ver que eu não sei se tem que deixar um tempo secando, se tem que secar no sol. Aí eu não sei, gente. Aí vou passar nesse aqui, vou passar aqui nesse porta-prato aqui. E vou passar ali, ó, deixa eu mostrar pra vocês. Aí vou passar aqui nesse também, ó, gente. Aproveitar que eu vou tirar tudo aqui pra limpar, né? E vou passar nesse aqui também. I got this boy on my mind that I can't live without. Oh, his eyes are killing me. And he keeps talking about everything that he likes. And I can't stop listening. I'm thinking about him all the time. I'm thinking about him all the time. I'm thinking about him all the time. All the time. And my heart's beating fast when he's looking like that. Oh, his smile is killing me. It's the way that he moves and the way that he laughs. So I can't get enough. I'm thinking about him all the time. I can't get him off my mind. Oh, I want him to be mine, to be mine. My heart is saying yeah, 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 yeah. You know I want him now, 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 now. My heart is saying yeah, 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 yeah. Yeah, yeah, yeah. I told him I can be a fighter if you want. I'll be there to catch you if you fall. I can make it brighter when it's dark, when it's dark. I told him I would do it all for you. And I know you do it for me too. I can be a fighter if you want, if you want. Yeah, I can be a fighter. Cause I can get him out of my head. I don't care what we do, everything's feeling new.
Even if we stay in bed, my heart is saying yeah, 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 yeah. You know I want him, na, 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 na. My heart is saying yeah, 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 yeah. Yeah, yeah, yeah. I told him I can be a fighter if you want. I'll be there to catch you if you fall. Pronto, meninas, ó, já passei tudo pra cá, isso aqui tá tudo limpinho, ó, aí deixei aqui secando, ó, limpei também ali o saleiro, limpei aqui a sanduicheira, minha garrafa, tá tudo limpinho que tá aqui em cima, ó, vocês viram que eu lavei, aí eu lavei também os pratos, ó, esse aqui, tem os brancos ali de cima que eu já deixei aqui, que como eu vou tirar as coisas lá de cima, né, tudo limpinho, ó. Os porta-tempero limpinho, isso aqui, dei uma geral aqui, tudo limpinho, botei tudo pra cá, ó. Aí agora só falta lavar esses porta aqui, mantimento, né? Vou lavar esses e vou lavar esses aqui também, gente. Vou lavar e vou repor o macarrão e o arroz, né? Aí aqui, ó, já deixei separado, vou passar um paninho e vou passar logo o óleo, né? Pra poder ir secando, que de repente quando eu já terminar por aqui, eu já coloco no lugar. Aí, agora, o que eu vou fazer, gente? É, acabei de arrumar a Mariane ali, vou levar ela lá na esquina, né? E pra ela ir pra escola. E já vou pegar aqui nesse móvel. Vou começar de cima, né? Pra baixo. Porque aí, qualquer sujeirinha que cair lá de cima, depois eu já limpo aqui embaixo. Aí, vou limpar ele, vou passar um paninho aqui, ó, por fora. Não vou limpar o forno por dentro, não, gente. Só vou passar o pano por fora. E limpar em cima da geladeira. E é isso, gente. Aí eu vou filmando aí, vocês vão me acompanhando no que eu for fazendo aqui, tá bom? Aqui, gente, já arrumei Mariane, ó. Tá arrumadinha pra ir pra escola e tá esperando só da hora pra gente descer, né, Nani? Dá um tchauzinho pras meninas. Ficam perguntando por você. Ai, ai. Então é isso, gente. Eu vou dar uma pausa aqui pra levar ela lá embaixo. E já começar a pegar aqui, ó. Essa cozinha aqui, ó. Said it was the last time, but you keep coming back to tell me sorry that you take back all the things you said just to hurt me. My love just went cold, but I'm still burning. My love just went cold. Why? I keep on making the same mistake. To build my walls up, but you're taking them down. It's tearing me apart, I can't pretend. Now I have to get over you again. You said it was the last time, but you keep coming back to show me. Sorry you have changed now, but it's the same old story. I just went cold, but I'm still burning. My love just went cold. Why? I keep on making the same mistake. I always let you back in. When I begin to get myself together again, you are back.
Wish I could say I was finally over you, but that's not the truth. Everyone always keep falling in love again. What's wrong with them? I don't understand. Maybe it will pass by, someone save me. For I pass out, I'm too lonely to be done, I'ma drink at this page. To be someone else, I would. And like all of you, I know that I'm obvious, yet I'm made this way. But why didn't I stay when I had the chance? Maybe it will pass by, someone save me. For I pass out, I'm too lonely to be done in my drink at this pace. I could say I was finally over you, but that's not the truth. Limpinha por aqui. Acabei de lavar o chão, meninas.
não mostrei pra vocês, porque eu gravei aí, acho que no último vídeo, eu lavando aqui o chão, né? Senão fica uma coisa muito repetitiva, né? Mas eu lavei o chão, ó. Aí passei o paninho aqui nos móveis, vocês viram aí, né? Gente, tá tudo limpinho por aqui, um cheirinho tão gostoso. Passei o óleo mineral, passei com algodão, gente, mas ficou grudado. Algodão, ó. Não sei se era pra passar com algodão, ou se eu poderia ter passado com esse negocinho aqui, né, gente? Eu acho que eu vou tornar a passar. Deixa aí nos comentários, meninas, se eu tenho que passar com isso aqui. Como é que eu passo esse óleo mineral? Eu achei que não deu muita diferença, não. Sei lá, ficou esquisito, né? Olha só, parece que ficou manchado. Ai, não sei não, gente. Eu acho que eu vou acabar comprando um verniz pra envernizar essas peças aqui, ó. Aí vocês viram tudo limpinho, ó. Lavei tudo, gente. Dei uma boa areada aqui, ó, nessas peças do fogão. Tá com alguns pelinhos, porque eu tô com um paninho que tá soltando pelo. Aí fica um montão de pelo aqui na parte preta, então, aparece demais, né? Ó, tudo lavadinho, tudo limpinho, gente, ó, que maravilha, né? Passei só um paninho ali na parte, naquela parte ali da janela. Aí acabei botando esse arranjinho aqui, ó. Ó, gostei. Ficou bonitinho, né? Tirei, botei pra cá e ali eu tornei a passar a plantinha natural, que eu também não sei o nome dessa planta, gente. Não sei, não. Tem um montão de muda dela, mas eu não sei o nome, não. Pra cá também, tá tudo limpinho, ó. Passei também o óleo nessa bandeja. Não deu muita diferença, não sei. Não sei se é assim mesmo, né? É só uma proteção pra, de repente, não dar mofo, mas sei lá. Ai, ai. Então é isso, meninas, ó. Tudo limpinho. Aqui ainda tá secando, ó. Ó, a pia toda limpinha. Vocês viram aí, né, que eu passei a escovinha em algumas partes. Passei aqui também, ó. Porque ali gruda e gordura, gente. Aqui tá uma ventania. Aí vocês viram aí a maioria dos vídeos só de meia no pé, né, gente? Aí agora pra lavar aqui a cozinha, eu tive que tirar a meia. Mas é muito frio, gente. Muito frio mesmo que tá por aqui. Sabe aquele sol de inverno, mas com aquele ventinho bem gelado? Ai, ai, ó, limpei a geladeira, tá toda limpinha. Ali em cima, gente, tava imundo. Porque aqui, como a gente não tem aqui forro, fica caindo, sabe, os negocinhos dali de cima. Então suja tudo. Mas, graças a Deus, tudo limpinho por aqui. Vim finalizar mais um vídeo aqui no canal. Espero demais que vocês tenham gostado de acompanhar aí um pouquinho aqui da minha rotina, da minha faxina aqui na cozinha, gente. Vocês viram aí, né? Eu só de meia. Ó, não tem como. Tá um vento. A casa tá toda fechada. Eu dei uma faxina lá na lavanderia, gente. Acho que foi no último vídeo. É, uma faxina lavando o chão por causa da poeira, né? Mas eu acabei de tirar, foi lá tirar, interrompi aqui o vídeo, a gravação, pra ir lá tirar as folhas, gente. Muita folha ali na área de serviço, tá ventando demais. Dizem que tá vindo aí uma mudança de tempo, né? Deve ser mesmo, porque pelo vento gelado, nossa, muita ventania, tava um frio dentro de casa, e eu tenho que ficar com tudo fechado, né? Porque senão não adianta nada. Poeira entrando aqui, e essas pedras pretas amostra rapidinho a poeira. Espero demais que vocês tenham gostado de acompanhar mais um vídeo aqui no canal. Deixa bastante joinha, deixa bastante comentário, se inscreva no canal se não for inscrito. E é isso, beijos e até o próximo vídeo. Tchau!